Olá, meus amigos do canal, estou de volta a Cabo de Santo Agostinho. Está aqui o meu amigo e irmão Reginaldo. Boa tarde, povo do canal Cícero e Madalena. Eu estava falando hoje com uma pessoa, seu Reginaldo, e conversando com ela, né? Uhum. Aí falou, mas você está onde? Hospedado aonde? Eu falei, você vai me achar interessante. Eu estou na casa de um inscrito do canal, que eu tenho amizade por ele há uns 3 anos. E agora eu tô na casa dele e falou assim, ô rapaz, mas que honra, rapaz, que honra. Maravilha, né? Porque ele também tem um canal, só que nunca foi convidado para ir na casa de nenhum dos inscritos. Que legal. E nós estamos andando aqui, pessoal, eu já falei esses dias ali na praia, que eu amo. Olha que sossego, ó. Olha que sossego aqui, ó. Vou incomodar você não, rapaz, pode ficar aí. Ser humano só bota medo mesmo, né? Pode ficar aí. Ele e, aí eu falando lá no... na praia, como vocês mesmo ouviram, que eu amo é mato. Eu gosto de praia, a praia é muito charmosa, muito bonita, algo diferente, como eu gravei lá para vocês. Sei que vocês gostam muito também, mas olha, meu mundo é isso aqui, ó. Isso aqui é meu mundo, gente, ó. Eu já entrei com a Madalena em lugar que o dono depois disse para mim, até onde o senhor, mas a Madalena foi? Eu disse, fui até em tal lugar. Ele falou, meu Deus do céu, tem onça aí dentro. Aí eu muito brincalhão, falei, não, mas quando duas onças se encontram, elas começam a trocar ideia, prosear, minha esposa é muito boa nisso, pra gente brincar, mas depois eu fui pensar, meu Deus, o senhor me guardou. Porque lá é uma região de café, e nessa região de café, senhor Reginaldo, ele disse o seguinte para mim, a gente planta o café e vai cuidando do café. De vez em quando você vê o rastro dela. Só que ela nunca atacou ninguém. O que ela atacou aqui na região foi um cavalo que o rapaz comprou, pagou 10 mil, o cavalo sumiu. Um trabalhador no meio do cafezal mexendo ali, acabou encontrando os restos do cavalo. Ela comeu. Ela comeu. Ele falou, mas fora isso, nós nunca tivemos morte de ser humano através dela. Aí ele disse para mim assim, a onça ela é interessante. O rapaz estava passando veneno, não é veneno que fala, porque não é veneno mesmo, é um produto lá que eu não sei o nome agora, mas que passa no café. Tava passando no café e aí ele saiu de uma rua para ir na outra rua para continuar o serviço. Ela tava bem sentada assim, uns 15 a 20 metros dele. Quando ele passou daqui para lá, que ele deu de cara com ela, disse que as pernas dele sumiu debaixo do corpo, ela começou a tremer e ele falou, meu Deus, tenha misericórdia, se ela partir para cima de mim, o que, que eu vou fazer? Ele teve a ideia de ligar a máquina, que a máquina tava desligada, né? Ele estava passando, acho que até ele se movimentar de um lado para outro, ele desligou. Ele disse que ligou, no que ele ligou, ela se assustou e entrou no cafezal. Do jeito que ela entrou no cafezal, ele desceu, ele falou assim que ele não corria não, ele voava com a máquina na costa. Foi quando o pai dele viu aquele filho chegando naquele apavoramento, perguntou o que que foi. Ele disse, ô pai, aconteceu isso, mais isso, mais isso, mais isso, e por isso que eu estou aqui. Meu amigo, isso aqui é um pé de jambolão, é? Isso. Nós conhecemos aqui como azeitona, né? Meu Deus, azeitona quantos pita. Anos que esse... E aqui esse... era outro. Era outro? Aqui era outro. Derrubaram. E lá era um pé de manga, né? Era. E tem vários aqui que... secou. Tá secando porque ninguém sabe a causa, né? Ah, pode ser uma doença, né? Olha só que interessante. Esse aqui é um pé de jambolão? Tem não tem? Ah, tem muitas décadas. Tem. Que na nossa região chama jambolão. É. Algumas regiões eu também conheço como azeitona preta. E vou falar, quando é o tempo dela, eu como falhamos, até ficar roxo. Falhamos. É quando que ela dá? Ai, você acredita que eu não sei a data? Mas eu sei quando começa a colocar que eu vejo pro chão azul. Não é em dezembro que ela floresce pra cá, não? É depois do dezembro que ela começa a safremar. Eu lembro que lá na casa da minha sogra tinha dois. Só que ele tem essa bênção de Deus assim, ó. Ela plantou na calçada e ele começou a crescer e começou a arrancar a calçada do lugar. Aí foi aonde que ela pegou e chamou a prefeitura. Você conhece isso aqui? Não. Isso aqui é a verdadeira canela de velho. Bom, pessoal, olha. Olha o seu Reginaldo me ensinando. E aí você vai ter que me falar por que ela é canela de velho e para que ela serve. É o nome que foi dado a ela. Isso aí é muito bom para a saúde. Então, mas aí eu quero saber... Tem várias utilidades para a saúde humana. Você lembra de alguma assim, rápida? Para começar é desintoxicar o corpo.
para de começar, uma delas. Usa em forma de chá? Isso, em forma de chá. É? Uma colher de sopa, picada, a folha picadinha, coloca numa xícara de água morna, abafa por 15 minutos, depois pode tomar. Puxa, eu ia passar para você, moça, eu não ia saber se era canela de velha nunca. É. Canela de velha nunca. Agora tem essa daí e tem uma que tem aí, isso aqui dela é cinzenta a folha. Uhum. Clarinha. Que coisa, meu Deus. Essas coisas tudo a gente precisa aprender, né? Isso. E a gente passou por outros matos aí atrás, que ele fuma também, né? Um tal de... No momento me foge a memória, mas tem outros matos aí que é muito bom. Mas aí quando o senhor vê um assim, o senhor me fala. Uhum. Porque o senhor não está falando só para mim, o senhor está falando para uma... Para o mundo todo. É, né? O pessoal que ama o que a gente ama vai aprender, né? Isso. Vai aprender. O jambolão mesmo, quando é a época dele, eu encho até uma bacia para comer, a boca fica roxa. Isso. Fica roxa, de tanto que eu gosto. Não, e é muito gostoso. Uma fruta simples que quase ninguém dá valor, né? Pois é, mas quase ninguém dá valor. Uma coisa também que eu já comi uns quatro depois que eu vim para cá foi caju. Mas eu queria comer mais, sabe? Eu tô chegando no final. Tô chegando no final dela, não tô? Da... Caju tá caro. Tá caro? Tá caro. E a castanha? É, um real. A castanha é R$70 o quilo. E... R$70 o quilo. Sei. Caju você compra 4, 5 por 5, R$100. Mas tá de brincadeira. R$1,20 cada um. Puxa vida, hein? É, tá caro. E aqui a gente tá andando. Olha um cajueiro aqui, ó. Um pé de caju aqui, ó. Tem vários. E tem ainda. Aqui tá nascendo, tá crescendo ainda os frutos, né? É, olha as maturias aí. Olha o tamanho, ó. Ele tá começando agora. Deixa eu mostrar aqui. Esse aqui deve ter uns par de anos também, né? É, tem um monte. Uns par de anos também, de vida. Olha o tamanho da castanha daquele ali. É, muito bonita, né? Chega a ser exagerada. O caju não vai crescer muito não, viu? Não? Não. O caju aí vai ficar pequeno. Esse aqui é pé de... Tá parecendo genipapo? É genipapo. É genipapo mesmo? É. Rapaz, tô bom ainda, hein? Tá, é genipapo. E aqui é aquele lá que eu falei pro senhor. Agora a gente vai ver um moi ali, ó. Desse aqui. Genipapeiro, gente. Amo essa fruta. Tem gente que não pode nem sentir o cheiro dela. Ah, tá aqui, ó. Que eu conheço por macaúba. Aqui. O senhor, aqui na região, o senhor é Macaíba? É, aqui na região nordeste é Macaíba o nome. Fruto bom, hein? É, muito gostoso. E o coquinho dela dentro da castanha, né? Que a turma fala, né? Sim. Pensa na coisa gostosa. Lá na frente eu acho que a gente vai pegar... Aqui já são coqueiros aqui embaixo, né? É. Que é da mesma família. Isso. É, lá na frente eu acredito que a gente vai encontrar algumas. E esse lugar que nós estamos andando aqui, tem um dono... É Garapu também. Aqui é área rural. Era área rural. É. E esses lugares que nós estamos passando aqui? Nas áreas rurais de Cabo de Santo Agostinho é aqui. E esse lugar que nós estamos passando aqui, cada lugar desse aqui tem um dono? Tá picado? Sim, sim, tem. Tá picado para... Cada pessoa aqui tem sua partezinha. Mas vende, não vende? É, algumas pessoas vendem. É? Como é que diz assim? A posse, porque isso aqui não é terreno, isso aqui é terreno de swap. Ah, não pode vender como se fosse um... Vende direito de uso, né? Não pode usar, não tem escritura? Não, aqui vende só o direito de uso. Alguns anos atrás aqui, ninguém podia fazer nem isso aí, ó. Casa. Não podia fazer. Tinha que ser só barraco. Era um ponto de apoio para se trabalhar. Sim, certo? Sei. Porém, dentro de muito acordo que tiveram o povo, os moradores, ou algum usuário aqui da área para trabalhar, começaram a entrar em acordo com o SWAP e ela liberou para fazer essas casinhas. Mas tem que ser básica também. Básica. Não pode ser nada de... Não, sofisticada não. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Isso aqui, até eu não estou sabendo, é goiaba mesmo, né? Não. Ah, é sabe, gente, eu fiquei em dúvida pelo seguinte, ó. Ela parece um pé de goiaba. Mas eu vi o fruto aqui, eu falei, mas é muito, na nossa região não dá assim não. No canal Leidinha da Roça tem ela lá falando sobre isso aqui. Isso aqui não... não é isso aqui, ó. Não dá desse tamanho não. Ó. Não, lá é pequeno. Lá. Lá é pequeno. Deixa eu ver se aqui. Pega aquela araçá que tá madura, isso aqui? Tá. Tá, né? Tá. Quer vir aqui não? Vem aqui. Oxi! Pera aí. Quer vir não, rapaz? Vem cá, ué. Olha, gente, lá eu tenho um pé de araçá.
na frente da minha casa, que foi um presente. O seu araçaboi, né, que a turma fala, né? É um pequenininho, o fruto maior dele é assim, ó. Uhum. Aqui cresce, tem onde que cresce. Esse aqui tá bom pra comer, mas e aquele lá? Ele come, sim come, mas ele é amargo. Que delícia. Eita. Eu não trouxe a carteira, se o velho tiver por ali, a gente não pode nem comprar um quilo de macaxeira. Uai, ele vende e faz o Pix. Aí tá muito verde, aí ele tá acabando de comer não. Tá. Ele disse que não tá bom pra comer, mas eu gosto de comer assim, de vez, ó. Já arranquei os dois ladinhos dele, ó. Tá verde. Agora é só alegria. Tá delicioso. Tá. A gente não come não, assim não. É uma goiaba. Agora isso aí é muito bom pra barriga, viu? Prende o intestino, que é uma beleza, isso aí. Ou seja, comeu demais? É, tem que comer demais, é. Olha, é uma delícia quando ele tá safrejando mesmo. Se você der uma volta aqui por dentro desse matagal aqui, você enche um balde rapidinho. Ei, olha só. Olha que brisa. Pessoal, mas tá um ventinho tão agradável aqui. Na época da manga aqui, a gente dá uma voltinha aqui dentro desse sítio, ó. É rapidinho, a gente leva um carro de mão de manga pra casa. Rapidinho, rapidinho. E essa área aqui ainda é de swap? É, tudo aqui é swap. Tudo aqui é swap. E a swap, ela veio pra cá, pra essa região, quando? Ah, foi desde a época do governo de Marco Maciel. E a usina fica onde? O porto fica onde, pra cá? De onde você estava, pra lá. Não, pra cá. Pra cá? Pera aí, você estava em Porto... De Galinhas. Porto de Galinha. O porto de swap é pra cá um pouco. É pra cá um pouco. Que agora, é onde atraca os navios? Isso, é onde tem chegada de... Chegada e saída do navio, noite e dia, 24 horas. E aqui, pelo que eu tô vendo, durante essa semana... A menina aqui, ó, ela fez esse negócio aqui, bem organizadozinho aqui, ó. E agora não pode morar aqui. Tá de brincadeira. É sério. Ela organizou aí, gastou um monte de dinheiro ali pra fazer aquele fogãozinho, essa coisa chique aí. E depois teve que sair. Mas o motivo foi isso? Foi porque caprichou demais na construção? Não. É porque... Tem coisas que, não sei se é. Tem coisas que a gente não pode estar falando, né? É. Mas ela sofreu algumas agressões aí e teve que sair daqui. Olha lá, que pé de burro do estilo grande, arretado. É mesmo, grandão mesmo ali, ó. É, eu dei um monte de coisa aqui para elas, de planta medicinal. E com certeza tem muita coisa plantada por aí que eu dei a ela. Tem muita planta por aí. Olha só, que hibisco bonito, gente. Só que assim, na nossa região... Eu nunca vi, é a primeira vez que eu vejo um hibisco, que o hibisco nosso é só até aqui, ó. Só até onde meu dedo tá aqui, ó. Nunca vi um hibisco que fosse dessa forma, que tivesse uma continuação. Vocês estão vendo? Tivesse uma continuação como eu tô vendo aqui, ó. Nunca vi. Pois é. Essa qualidade de hibisco eu nunca vi. Mas eu achei muito, muito bonito, viu? Muito bonito, porque, ó, até aqui... Até nesse momento que eu tô mostrando aqui, nesse momento. Nessa parte aqui, ó, é um hibisco normal. Depois tem um pêndulo que sai essa flor aqui. A não ser que não seja hibisco, mas é para ser, porque eu conheço as folhas do hibisco, né? Que é uma planta que é feita um chá para emagrecimento das senhoras, dos senhores também. E conheço por hibisco. Você também sabia, tô vendo ali... Você sabia que se come essa flor? Sabia que se come. Aqui que eu achei interessante também, tem um cordão São Francisco ali, né, ó. Olha lá, tem um cordão de São Francisco ali. Alguém cortou aqui e acabou cortando ele. Tá vendo ele lá? Aquele parece que é um espinho redondo lá. Ó. É um cordão de São Francisco. Ali tem mais. Ó. Isso também é um santo medicamento. Né? Não conheço. Eu não sei nem. Eu conheço, mas não sei o nome. É. E não sei se tem. O nome dele científico também eu não conheço. Não, mas isso ele... aqui você também conhece? Isso daqui na nossa região é usado para fazer cerca-viva. É ela mesmo, é a sabiazeira, né? É, a sabiazeira, para mim agora, né? Eu conheço agora como sabiazeira. Ela chama Sansão do Campo. Olha, gente, uma das coisas que eu acho bonito nesse nosso Brasil, tô aqui com um pernambucano, ó, que já tá me ensinando uma coisa que eu não sabia. Na nossa região, a sabiazeira para eles aqui é Sansão do Campo. Talvez ele não saiba disso, mas eu vou falar também o que eu vou falar agora.
É a melhor madeira para você ter em casa, para você plantar orquídea. Sério? Ela dá um caule bem grosso. Eu digo porque já aconteceu comigo. Eu estava pescando, estava tentando entrar numa propriedade de um camarada. Eu andei acho que uns 2 quilômetros beirando a cerca do camarada e não consegui passar para dentro. De tanto espinho que ela tem. Não passa, não passa. Não passa. Ela tem muito espinho. Quanto mais velha ela for, mais... Ó, desde aqui de baixo. Vou até pegar com cuidado para não me machucar. Isso aqui é um espinho, ó. Toda ela tem espinho. E eu não conseguia atravessar por conta desses espinhos. Então, um dia um rapaz falou: ô, Cícero, você gosta de pescar, tá sempre pelo meio dos matos. Eu preciso de 3 madeiras. Uma delas nós não temos aqui no estado de São Paulo, que é a aroeira. Mas eu fui no Mato Grosso e trouxe um pedaço. Aí ele falou: a segunda é café. Você vai muito para Minas, traga para mim uns pedaços de madeira de pé de café. Também é uma tremenda de uma bênção para quem planta. Essa daqui, aqui, você conhece? Hibisco. É, conheço sim, mas eu não sei. Conheço sim, mas não sei para que serve. E nem o nome. Essa daí eu conheço como capeba. Não conheço. É capeba, é comestível. Ah, mais uma que eu preciso aprender, gente. Os brotos novos desse aqui, você come sossegado, entendeu? É. Capeba. Isso. Mais uma. Se conhecida como a tal da planta punk. É, tu não fala muito dessas plantas punk pra tudo quanto é lado. É. Aqui, eu vou mostrar mais uma vez aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa qualidade... É muito boa pra secar, às vezes isso aí também, viu? Ah, sim, é. O hibisco também é. Olha, gente, esse caule manchado de branco sobe, né? E vai embora, vai subindo. É um pé de aloé, que é aquele que ele falou para nós ali atrás, que vai matar a verruga, curar a ferida de boca, a gente chamava de boqueira quando era criança. Olha a diferença daquele pé lá de trás, que já está uma árvore. Veja como que a natureza é sábia. É uma árvore, ó. Olha que beleza, ó. Tá vendo? E vamos seguindo. Esse o senhor conhece, né? É o mesmo. Esse aqui. É o mesmo. Ah, esse aqui é. Eu tenho lá atrás de casa, manjerioba. É. Torra essa semente quando ela tá madura, seca. Porque ela vai ficar preta, né? Isso. Aí torra ela, certo? Torra. Sim. Pila. Passa no pilãozinho. Faz aquele pó como se fosse pó de café. Sim. Coloca uma colher de chá em uma xícara de água. Bota água quente dentro lá. Quando esfria você toma. É, e combate derrame. Segundo, os antigos dizem que também combate Alzheimer. É, aquela turma hoje não fala mais derrame, é AVC, né? AVC. Combate muito isso aí. E uma conhecida minha ficou, digamos assim, teve esse tal de AVC, que eu conhecia na época como derrame. Eu dei a dica para ela, ela começou a tomar esse chá aqui e graças a Deus voltou. Não ficou 100%, mas melhorou muito. Ficou bem melhor. Então, gente, ó, olha a sabedoria popular. A sabedoria popular nos ensinando cada vez que passa mais. Muita coisa eu sei, muitas coisas eu não sei. Igual agora. Estou tentando lembrar o nome dessa planta na minha terra, na minha região, mas infelizmente eu esqueci. E aqui então é manjerioba. Manjerioba. É. É, tá bom. Para mim é, com esse nome aí. Ali é um pé de sanção do campo já bem velho. E aqui do nosso lado, só pela cara do pé vocês conhecem, né? Eu vou até puxar um pouquinho no zoom, porque tem muita gente que pode não conhecer. Vou pegar lá de cima para vocês verem, ó. Tem gente que não gosta desse fruto, tá bom? Fala que ele fede, fala que ele é gosmento, fala que ele é um... Mas isso aqui dá uma carne também que dá gosto, chamado carne de... De que é? Vocês conhecem? Jaca. Carne de jaca. Um pé de jaca. Pronto. Muito bom. Banana você já conhece, não precisa nem apresentar, porque por si só ela já é apresentável. Banana. Eu só não encontrei aqui banana nanica até agora. É. E olha só, mais um pé de ingá.
Esse é o mesmo lá, né? É o mesmo lá, outro pé de manga, novo ainda, mas é um pé de manga. Eu não sei se ali em cima tem engar maduro, mas ali em cima tem um pé grande de engar. Eu acho que agora parece que não é época deles maduros não, né? Não, né? Não. E aí, tem algum? Coqueiro. Meu Deus, hein? Tá muito seco também, né? Secou muito singá, não secou? Esse singá secou. Uhum. Agora, olha só que benção aquele pé de coqueiro. E olha só que altura que está dando os frutos, ó. Olha só a altura. A gente ia tomar um suco dela, ó. Muito bom. Não tem, né? Não, acho que não tem. Dessa vez agora... Eu trouxe 5 por 1 por... 8, 10 por 5 reais, rapaz. Lá na rua. Quando lá, tu não encontra. E outra coisa, gente. Essa, a qualidade de hibisco aqui é outra, viu? Esse é outro hibisco, ó. Seu Reginaldo achou um fruto da macaúba, mas está passado. Tá passado. Que o, que pena, pode, o que você pode aproveitar dela aqui é a castanha dentro, né? É, só a castanha. É. Que é uma delícia. Eu levei lá pra casa, não peguei na beira da estrada. Aí, ó. Que pena, né, rapaz? Olha só. Que pena. Esse aqui cura até qualquer luxo. Também? Nada. Tem tudo isso aí que eu já não sabia. Nada. O pé tá aqui do lado. Mas é um pé que os frutos já estão velhos. Diminuto aqui quando está caindo. Olha, gente, nós estamos aqui num lugar onde tem, eu acho que não, beirando uns 20 pés de macaúba. Mais ou menos por aí. Tem mais. Tem mais, né? É. Olha, tudo isso aí que vocês estão vendo aí, ó, é macaúba. Agora, o que me chamou a atenção, que eu achei maravilhoso, que eu não conhecia, eu vi lá em Porto de Galinhas, aquele coco amarelo, eu nunca tinha visto. Nunca também tinha visto. Tem muito por aqui também. Olha lá. Tem muito por aqui. Então tem aquele coco amarelo lá que eu achei diferente, mas o suco dele é. A água dele é estranha, viu? É, não é doce não, é aguada. É. Mas é, diz que ele é bom para combater a tal de anemia, né? Ah, eu creio que sim. Ajuda. Né? E lá em cima tem outro carregadinho, ó. É. E olha os espinhos. Diz que ele é medicinal, né? É, dizem que sim. Olha os espinhos da macaúba aí, ó. Parece quem... aquele guandu, né? Quem vai se candidatar subindo isso aí? É, isso aí é bom para alguns políticos subir aí sem roupa. Corta isso aí, viu? Corta isso aí. Corto nada, vai ficar aqui no canal. Ai, ai. Ele vai ficar nervoso com aqui, viu? Sabia. Mas a gente não vai encontrar uma madura? Acho que não. Mas eu vou voltar aqui e nós vamos ter o privilégio de encontrar. O seu Reginaldo, o senhor estava falando para mim que ela tem vários benefícios, a macaúba. Uma delas é? Uma delas é soltar a secreção do estômago da pessoa quando está com tosse, que a turma chama aquele de... Aquele peito catarrento? Isso, que é catarrento na linguagem popular. É. Tá certo? Aí você bate ela, tira a polpa daquela semente lá, bate com leite e toma. É uma maravilha. Olha só. Diz que ajuda muito. Como que essa natureza e abençoada... também faz o lambedor, que a turma hoje chama de xarope também. Pois é. Cozinha, coa e vai tomando. É maravilha. Tá vendo? Mais um aprendizado. Andando aqui com o senhor Reginaldo, eu acabei encontrando então um lugar onde pode ser provado para você que a coisa está funcionando. Ali são, vou dizer assim, residências, vai, de abelhas sem ferrão. Até onde eu estou sabendo, são abelhas sem ferrão. Que é para fazer exatamente aquilo que está naquela placa lá, ó. Abençoar essa mata. Né? É. Polinizar toda essa mata abençoada aqui, ó. Que o seu Reginaldo tem algo de maravilhoso aqui. Ainda bem que ele sabe valorizar, gente. Que é a mata. Os pezinhos de coco. E por aí vai.
E aqui na frente a gente vai ver outras coisas aí que, se estiver safrejando, você vai ver coisa maravilhosa, é lindo demais. Gente, eu tô passando aqui com o seu Reginaldo. Isso aqui é um formigueiro. Tudo isso aqui que vocês estão vendo aqui é um formigueiro. Tá vivo ainda, senhor? Tá. Tá. As formigas trabalhando aqui, ó. E eu, que gosto muito de pesquisar, quando o assunto é do meu interesse mais ainda, descobri que essa terra que ela tira lá de dentro dá um tremendo de um fogão a lenha, forno a lenha, que não há fogo que trinca depois que ele tira. Fica muito bonito, né? Muito bonito. É uma cor avermelhada, muito bonito. Muito bonito. Então, eu estou aqui admirando algo que eu não tenho facilidade de encontrar. Olha o fruto ali da macaúba ali, ó. Pouco se encontra lá pro lado de São Paulo, né? Muito pouco. Tá tão seco que ficou só a casca. E ela vai longe, hein? Oh. Ah, isso aí vai... Vai longe. Muitos metros de terra abaixo. É. Gente, esse caule aqui, que aliás o cupim já começou a querer subir nele, né? Subiu até um... Deixa eu ver se tem cupim. Tem cupim sim, ó. Olha lá o cupim ali, ó. Deixa eu ver. Olha o cupim lá, ó. Parece uma formiguinha lá. Esse pé de fruta é fruta-pão. Lá na nossa região nós não temos dela. Pelo menos até onde eu saiba, nunca vi. Dá um ótimo café, um café da manhã, viu? Da manhã, da noite, né? Come-se como ela? Cozinhada. Você cozinha ela? É, cozinha e é uma bola de casca, corta as fatiazinhas como melão ou melancia, corta as fatiazinhas como abóbora. Sim. Aí você cozinha, ela nem muito madura, tem gente que gosta dela madura, eu não gosto, eu gosto dela nem muito madura, nem muito verde, olha, é uma delícia. Muito gostosa. Mas tá vendo? Você pode comer com manteiga, pode comer com algum tipo de carne, maravilha. Seu Reginaldo, o senhor conhece essa planta aqui, né? Conheço. Qual é o nome dela aqui? Pinhão roxo. Pinhão roxo. Isso. Usa-se para quê? Olha, eu já usei isso aí muito para ferimento. É, fora compressa, aí. Compressa, né, que chama, né? Compressa. Isso. Fora isso? Não, não conheço para outra coisa. Fora isso, a minha afinada avó pedia para mim ir nos pés de pinhão, que era praga onde eu morava. Ah, para benzer, né? De benzedor também usa, né? Também. Tanto é. Tinha um senhor lá que tinha o apelido de Salvador que usava, mas não é para isso, não. Quando essa semente fica escura, bem escura, a gente levava para minha avó um balde disso daqui, ela pegava isso daqui, colocava no sol, deixava secar, daí ela tirava a semente, torrava, fazia um óleo para fazer sabão. Sabão, vela? Vela eu não sabia, não. Foi sabão. Fazer sabão. Diz que faz também. E minha avó foi criada na roça, né? É feita a mamona isso aí. Exatamente, feita a mamona. E fazia um sabão que não tinha para ninguém. Eu lembrei desse detalhe aí, foi. A gente usava para tomar banho. Nossa, olha outro pezinho de fruta pão bem novinho aí. Era nosso sabonete Lux. Uhum. Olha lá. E aí, outro pezinho de fruta pão bem novinho ali. Do lado do coqueiro. Tem do lado, do lado não, no meio de dois belos coqueiros, por sinal, né? Óleo que... E na Bahia é top demais, isso aí é famoso demais na Bahia, chamado óleo de dendê. Gente, eu nunca tinha visto o pé do dendê, hoje estou tendo o privilégio de conhecer. E vou falar uma verdade, viu? Olha o tamanho das... Eu vou dizer folha, né? Uhum. E olha também o tanto de espinho que contém ele, ó. Olha. O óleo dele é top demais, viu? Então, esse é o pé do dendê. Isso. Puxa vida, pena que não tem um cacho dele aí dentro, né? Talvez a gente encontre lá na frente. Que coisa legal, muito bom. E o óleo dele é famoso, né? Isso. Muito famoso. Esse aqui é um pé de? Jambo. Jambo branco, né? É, não, do rosinha. É do rosa? Ah, tô vendo lá. É do rosa? É. E tem o... É porque ele vai avermelhar ainda. Entendi. Eu achava que fosse o branco. É, não. Só se mudou, mas era rosa, que a gente pegava muito. Pena que eu não sei se muda. Vocês me desculpem da tremura, como diz o amigo meu. Um treme-treme, porque essa câmera de celular é muito boa, mas infelizmente treme muito. É, cadê? É bom bastãozinho, né? É. Não, eu digo assim, quando eu levo aqui no zoom. Ah, tá. Ó, ele treme muito no zoom. Mas tem bastante fruto lá dentro. Muito fruto.
Ali, gente, ó, olha os frutos dele ali, ó. Esse não tá, tá amadurecendo ainda, né? É, tá novo, tá novo. Olha. Deixa eu mostrar pra vocês daqui, vou erguer aqui. Olha lá o fruto dele, ó. Fecha lá em cima, né? É, tá vendo lá o fruto? Cachinho. Tem um cachinho lá no alto, lá, ó. Olha que fruto bonito. Vou fazer uma foto dele também. Não vou só filmar, não. Gente, eu vou fechar essa gravação desse nosso passeio com esse vídeo aqui, porque a minha bateria está com 14% e se for abaixo de 10% eu posso comprometer meu telefone. Mas eu não poderia deixar de mostrar algo que eu vi e que eu achei fantástico. Vou até fazer isso aqui, ó. Nós temos ali do lado um pé de jambolão e agora aqui eu pensei que fosse frutos, mas daí eu olhei e perguntei para o seu Reginaldo, ele me disse que pode ser ninhos de marimbondo. Cupim, pode ser uma coisa para, né? Uma qualidade de cupim que fez aqueles. Olhando aqui parece que é feito de terra, sabe? Que é feito de terra. Então deve ser cupim mesmo. Formiga, pode ser também. Pode ser formiga e pode ser até pássaro, né? De repente tem até um primo do João de Barro. Então aproveitando que eu estou terminando essa gravação, eu quero pedir que vocês continuem se inscrevendo no canal, comentando, dando seu like, nos indicando para as pessoas que a gente precisa muito de queridos que venham para cá para nos ajudar. E já desde agora também, quero agradecer o passeio que esse meu querido amigo me proporcionou. E eu fico muito grato por fazer parte dessa trajetória do meu amigo Cícero. Amém. E muito grato mesmo, sem palavras, pedindo, gente, inscreve-se, comente e compartilha. E o negócio é muito bom. Vocês só vão sentir se estivesse aqui com ele, como eu estou. Eu gratidão a todos. Eu que agradeço. Deus abençoe. A nós todos, um abraço, pessoal. Até mais.